Vambora. Pegou, né? Puxado. Me conta aí como é que foi. Descansar um pouquinho. Beijo. Tenho certeza que foi uma das melhores coisas que eu fiz na minha vida. Tá sendo uma bênção pra mim. Quando eu comecei a ver que mulheres reais poderiam, estavam tendo resultados reais, eu falei, então eu também posso. Fica orgulhosa de ti. Tu deu esse passo incrível. Tu merece muito mais ainda que isso. E tu tem que ficar orgulhosa de ti, de ter chegado até aqui. Treino feito e alma mais do que lavada.